Rapaziada, hoje vai começar a parte de instalação do som da S10. E aí galera, beleza? Começando aqui mais um vídeo no meu canal. E mano, hoje eu vou mostrar pra vocês como que tá o processo da fiação, né, da parte elétrica do som da caminhonete. Como vocês viram aí no começo do vídeo, velho, os fios que tá usando ali é top, é tudo de 70 a 75 milímetros, não sei certinho, vou perguntar pra galera ali. Então é isso daí, vamos lá dentro e eu vou mostrar pra vocês tudo que tá acontecendo, porque eu tô curioso também, mano. Acabei de chegar aqui, vamos lá ver como que tá. E aí? E aí, beleza? Bom até? Bom. Aí rapaziada, já tá fazendo a instalação. Teve que tirar algumas coisas aqui. Tirou o filtro, puxar o fio positivo e negativo direto do alternador. Tá ligado no aterramento do alternador e no positivo dele. Ligado lá embaixo, né? Ligou Passou aqui, certinho aqui na borracha. Aí não teve que cortar nada. Não, passou dentro da borracha original do carro. Sem perigo de morder na lata. Passou ali no cantinho, ó. Já tá ligado aqui no Terminar de alternador. prender, Aqui na frente vai só isso. só. Aqui na frente só isso. Aqui atrás, ó, já colocou as baterias. Passou a fiação. Meu amigo, olha esse fio. A bitola dele. Ele é de quanto? 70 milímetros. Esse aqui é o de 70, ó. Mano, forte, hein? Aí. Não adianta colocar mais fino, né? Não, de jeito nenhum. Depois pode dar problema. Então, colocando esse aqui, ó, de 70 milímetros. E esses aqui? Vai ser para alto-falante, Twitter, para LED, as mesas dos forros, que é as mesas dos forros, 6 milímetros. Que vai nos forros de porta. Os forros de porta. Esse Aí vai aqui, para Twitter, Twitter, ó. 69 e LED. Esse aqui vai tudo pro LED. Vai usar bastante para LED. Esse carro vai usar muita fita, viu? Esse aqui também. O carro aqui vai quase mais de 30 metros de fita. 30 metros. Mais de 30 vai dar. Nossa. É LED, hein? Esse terminalzinho para pôr nos barramentos, 50 milímetros ou 70 milímetros. Esse aqui vai nesse fio aqui. É, na ponta dele, lá do lado de dentro. Aí rapaziada, então depois vai colocar esse aqui, ó, pra dar um acabamento, né? E tá colocando lá por dentro. Então aqui atrás, ó, já tá praticamente pronto, né? Vai lançar a caixa já. Aí depois vai colocar a caixa aqui. Aí já era. Teve que fazer o corte aqui, ó. Todas tem que fazer, né? Pra tá passando os fios lá pra dentro, porque senão não tem jeito. Ali dentro já colocou barramento, né? Colocou o barramento, vai do lado de lá que vem do lado de cá. A gente vai fazer a furação deles ainda. Os fios negativos, esse aqui vai ser negativo e o cá positivo. Vai pôr o terminal nas pontas ainda e vir ligando. Certo. Então esse daqui, ó, é tudo negativo, né? Uhum. Tem as fitas isolantes, ó. Vai desse lado de E cá. vai vir do alternador direto também. E o positivo direto do alternador de cá também. Então aqui é positivo e aqui é Esse negativo. Certo. Vai fazer o furação ainda. Todos esses aqui é um furo. É, essas marcações tudo vai furar. Vai ficar um lado bateria e outro lado potência. Aqui sai lá atrás. Uhum. Isso aí. Aqui depois vai parafusar, ó, certinho. Colocou aqui Só só pra pra... Tirar a medida dos fios e fazer os furos, a marcação dos furos. Depois vai furar aqui, ó, e colocar Fixar. aqui certinho. Ele é de alumínio, né? Esse é de alumínio, bem grosso ele, pra aguentar a carga. Aqui tem a opção, né, de alumínio, Cobre cobre e ouro, né? e ouro, só que ouro é pra poucos, não é pra muitos não. Pensou, mano, uma barra dessa aqui de ouro? Essa aqui Cê já é tá caro, doido. é de ouro então. Meu amigo, mas é top, mano, aí. Olha a grossura aqui, Bem é grossa. mais que um dedo, um pouquinho, ó. Então, já passou os fios aqui pra dentro, vai fazer a instalação.
depois colocar o porta-módulo. Aqui não vai aparecer nada, né? Não, que vai ficar por trás do porta-módulo. Positivo a gente vai fazer uma capa para ele, para não ter perigo de contato com nada. Só o negativo que não precisa. Então é isso aí, já tá tudo passado os fios. Esse aqui ó que vai de lá, né? Na frente. Alternador. Aqui vai para carregar as baterias. Carregar as baterias quando estiver andando. Isso aí. O barramento serve para aterrar os fios. É, para distribuir melhor a energia. E aqui vai ficar melhor, né? Que ficou pertinho, ó. Uhum. As baterias ficou bem curto o fio. Curto, ó. Então vai dar uma energia. Vai, energia que não vai faltar não. Energia boa, hein? 4 baterias também. De 220. Então aqui dentro já tá praticamente pronto, ó. Só falta alguns acabamentos, furar. Eu vou ver se eu gravo também. Furando ali. É isso aí. Tudo bem feito. Colocou os enforca-gato. Colocou as baterias, tudo certinho. Isso aí. I've been high. I've been high. Lately I've been Colocamos aqui o travamento das baterias, para não ficar mexendo. Aqui vai uma outra ainda. Isso aí, ficando top. But I found my fighter's destiny. I don't wanna look back now, 'cause I know that I don't need your love. I won't let you take me down, 'cause lately I've been high. I've been high. Lately I've been O pessoal já cortou, ó, a fiação que vai para os alto-falantes, para os graves, né? Vou já passar tudo ali dentro, ó. Aqui vai ligado nos módulos. É isso aí, mano. Vai dar certo. Bom, gente, então é isso daí. A instalação tá sendo feita, tá ficando top demais. Tô gostando muito do serviço. Esse daqui é o barramento. Ele é de alumínio, né? Não é de cobre. Muita gente coloca em cobre, né? Mas o pessoal preferiu colocar de alumínio. Esse projeto está sendo desenvolvido pelo José Carlos, né? Da Stetson. E ele falou para mim para colocar esse barramento de alumínio. Olha a grossura que é. Meu amigo, é top, hein? Então, é isso daí. Espero que vocês tenham curtido esse videozão. Se vocês curtiram, deixa muito seu like, se inscreve no canal se não for inscrito, ativa o sininho de notificação para não estar perdendo nenhum videozão, que vem muita novidade aí pela frente. Tamo junto, é nóis e até o próximo vídeo. Fui!